isso, teremos que estar prontos para guerrear. Só que ele não será derrotado. Quem é aquele com o João? Não sei. Nunca vi. Mas parece que eles se conhecem. Ser batizado, João. Por mim? Mas sei que não tem nenhum pecado. Eu que deveria ser batizado pelo senhor. Antes de ensinar, eu quero ser o primeiro a praticar. Sim, mas quem sou eu? Precisa me batizar, João. É a vontade do Pai. Este é o homem de quem falei, cujas sandálias não sou digno de desatar. Eu não o conhecia. Minha missão até aqui foi anunciar a sua vinda. Mas chegou o momento de apresentá-lo a todos vocês. Eis o Cordeiro de Deus. Que tira os pecados do mundo. Pai, que seja feita a tua vontade em mim. Aconteceu. Alguém me explica?
Quem era aquele homem, João? Em breve seus olhos se abrirão para enxergá-lo.